Fala pessoal, beleza? Eu sou o Dokin e antes de começar o vídeo eu quero avisar pra vocês que esse canal agora vai ser exclusivamente de Tibia, porque como a gente alcançou 1.000 inscritos, que era uma meta aí que eu achava até impossível eu conseguir, a gente alcançou os 1.000 inscritos, então monetizamos o canal. E como o maior público é de Tibia, então esse canal agora só vai ser de Tibia e eu criei um canal pra postar LOL. Então, se você quer me ajudar, eu vou deixar o link na descrição do canal de LoL aqui embaixo e também no card aqui em cima. Se você quiser me ajudar aí, ou se você curtir LoL realmente, se inscreve lá no canal de LoL pra me dar essa moral, beleza? Então, sem enrolação, bora pro vídeo, rapaziada! Então, pessoal, hoje eu vou mostrar pra vocês um vídeo de montaria, beleza? Então, antes de começar o vídeo, se inscreve no canal e deixa o like. Então, a montaria que eu vou mostrar hoje pra vocês é o Dromedary. E é essa montaria que a gente vai tentar domar hoje. Então, para a gente domar o Dromedary, a gente vai precisar de um item que já está na minha backpack, e esse item se chama Feast on Stick, que é esse item aí que eu estou mostrando para vocês, beleza? Esse item aí no market, ele custa mais ou menos 400k, aí como eu estou mostrando para vocês. Eu botei para comprar dois por 350, eu deixei uns 15 dias, não consegui comprar, e eu comprei esse que está na minha backpack por 500k, beleza? E também a gente consegue ele dropando de duas criaturas, que é o Sandstone Scorpion e o Tomb Servant. Essas duas criaturas a gente encontra na tumba de Orestes. Essas duas criaturas então a gente encontra lá. Quem sabe eu faço um vídeo aí fazendo o bestiário dessas duas criaturas para ver se a gente consegue conseguir esse item. Então, pessoal, eu comprei então um item aí por 500k e bora então achar os Dromedaries. Eu tô aqui em Darasha e a gente encontra então os Dromedaries perto aí de algumas torres que tem o Asp. E vão ter alguns nômades também. Então basta pegar o item e usar no Dromedary. Lembrando que esse item tem a chance de quebrar, beleza, rapaziada? Então, eu aconselho comprar um por um, pra caso você consiga de primeira ou de segunda, enfim, não ficar, não gastar dinheiro à toa, né? E tem a chance também do Dromedary fugir e o item ainda continuar na nossa backpack. Como foi o meu caso, eu tentei em dois. E os dois fugiram, e o item ainda tá na minha backpack. Então eu saí rodando por Darasha procurando mais Dromedary, e eu encontrei mais três Dromedaries aqui perto da pirâmide dos Minotauros, onde fica outra torre com o Esp. Então aqui estão mais três Dromedaries, e aí, pela minha surpresa, quando eu usei no terceiro Dromedary que eu fui tentar, eu domei o Dromedary. E a gente sabe que a gente domou, porque aparece um achievement, e quando aparece o achievement quer dizer que deu tudo certo. Fora que o item sumiu da nossa backpack também. Então aí está a nossa montaria de Dromedary. Eu sinceramente estava com um pouco de medo do item quebrar. Eu não pensei que a gente fosse conseguir de primeira, e a gente conseguiu com apenas um item e tentando em apenas três Dromedary. Foi uma montaria bem fácil. Essa é a montaria então. Montaria muito, muito, muito da hora mesmo. Ou essa montaria muito da hora com Oriental Outfit. Quem sabe eu trago no canal também o Oriental Outfit. E comenta aí embaixo qual montaria você quer ver eu domando. Se você quer ver algum outfit, algum vídeo que você queira, comenta aqui embaixo que eu vou trazer pra vocês, beleza? E aí então eu testei aí com o Oriental Outfit pra mostrar pra vocês que realmente fica muito da hora. Eu ainda não tenho o Outfit full, mas eu vou conseguir aí em vídeos futuros. Então esse foi o vídeo, rapaziada, mostrando aí como domar o Dromedary, mostrando para vocês que é possível sim domar o Dromedary com bastante facilidade. Eu até achei fácil demais. Comenta aí se você domou também fácil assim como eu. E se você gostou do vídeo, te ajudou, se inscreve no canal, deixa o like aí, por favor, e valeu.